E aí, galerinha do segundo ano, tudo bem? Tudo jóia? Espero que sim, né? Tenho certeza que sim, né? Como não? Então tá bom. Vamos lá dar sequência nas nossas aulas, né? Nas nossas videoaulas. E o assunto de hoje é coerência e coesão. Mas pra gente falar assim propriamente desses dois termos, vamos retomar uma conversa que nós tivemos nas primeiras semanas de aula, que foi a seguinte. Alguns de vocês, a gente comentando sobre PISME, né? Alguns de vocês comentou assim: nossa, mas eles só pediram texto. Nossa, só foi interpretação. E eu me lembro de ter comentado com vocês o seguinte: dentro de uma estrutura textual, a gente consegue elaborar e pedir tudo que a gente precisa no, no, na língua portuguesa, né? A gente tem que saber interpretar não só as ideias, mas também a estrutura daquele texto. E aí a gente cai na questão de semântica e sintaxe. O que que significam essas duas palavras, né? O que que é isso? É claro que a gente já falou, mas não tem problema repetir, né? A semântica tem a ver com sentido, com significados. E o termo sintático é a estrutura, é a gramática. Juntando essas duas situações, a gente pode já pular aqui, porque a gente precisa falar de coerência e coesão, porque um está dentro de cada uma dessas coisas que eu acabei de falar para vocês. Então, vamos lá. Coesão. Coesão é estrutura, portanto, né, um termo de sintaxe. Na coesão, eu encontro todos os termos que eu preciso para eu montar um texto. Ali tem a presença de pronomes, conjunções, preposições, mas no caso da coesão, por ela fazer parte de uma estrutura de texto, tanto a coerência quanto a coesão e a coerência, elas estão aí numa estrutura textual, e a coesão são esses termos gramaticais que a gente usa para ligar ideias e palavras. Por isso eu citei alguns específicos. Conjunções que ligam o quê? Orações. Preposição liga o quê? Palavras. Temos os adjuntos adverbiais. Temos os pronomes importantíssimos que a gente começou a falar e vai retomar esse assunto. Os pronomes que tem, vocês já viram que tem, são várias situações pronominais que a gente tem. Os pronomes relativos importantíssimos que retomam a ideia anteriormente falada. Tem aqueles demonstrativos que eu já estou citando um próximo termo ou assunto. Então, a coesão é a estrutura, é a parte gramatical do texto. E a coerência? O que é a coerência? Coerência são as ideias, as informações, a lógica do assunto que eu quero passar. Eu não posso, assim, do nada, soltando palavras, né? Não posso colocar o final, a conclusão de uma ideia aqui no começo. A gente tem uma sequência lógica, introdução, desenvolvimento, fim. E ali no meio tem todo um entrelace, né? Todos os assuntos. Ali a gente pode colocar exemplos, a gente pode colocar citação de outros autores, né? Fragmentos, muito bem estruturado, né? Pegando a questão da coesão. A gente precisa saber usar de maneira adequada todas as regras para que aquele texto seja coerente. Ser coerente não é simplesmente a ideia, né? O assunto em si. Eu posso ter um assunto, mas se eu não souber colocar da maneira certa e adequada, ele fica incoerente. E a coesão está aí para dar para a gente toda a base estrutural para um texto ser coerente. Por isso eu digo que coesão e coerência são pares perfeitos, né? A coerência, ela precisa muito da coesão. E a coesão é tudo aquilo que a gente estuda, que a gente aprende, que a gente vai entendendo de regras, né? E aí a gente usa umas questões muito específicas, né? Que tornam o nosso texto coeso e, portanto, coerente. Eles têm algumas independências? Tem, porque a coesão, eu estou falando dos termos, né? Dos termos técnicos, gramaticais. E a coerência é o assunto propriamente dito. São as ideias, né? A sequência lógica das minhas ideias. Então, eles têm suas questões específicas e independentes, mas estão entrelaçados. Para que o meu texto seja coerente, tenha essa sequência lógica,
ele precisa estar dentro de uma estrutura muito bem montada, que é a coesão. Joia? Então, de uma forma muito rápida, resumida, a gente aqui conseguiu recordar coesão e coerência. Lembrando, então, e entendendo, para quem tinha algum tipo de dúvida, que sim, eu posso ter um texto, um mais de um texto, dentro das provas, dos concursos e das nossas provas em si, né, no colégio, e nesse texto, desse texto, eu consegui tirar tudo aquilo que eu preciso, inclusive as questões gramaticais, né? Não é só interpretação textual. Joia? Então tá, então agora, com relação a mais exemplos, conceitos e anotações, vocês podem buscar lá no Google Sala de Aula, que tem uma listinha lá pra gente. Tá bom? Até o próximo, daqui a pouco tem mais. Beijo, beijo.